Olá galera, eu sou Afner Dorf e para hoje vou estar iniciando o clássico Disney Tarzan. Jogo lançado aí no ano de 1999, na descrição do vídeo vai estar as plataformas que ele é disponível. Ele tem uma semelhança grande com o jogo do Hércules, inclusive a gente tem o mesmo sistema que no Hércules, de coletar as letras, no caso aqui a gente forma a palavra Tarzan. E também tem o mesmo sistema também de quebrar o solo para pegar itens. Bom galera, para manter uma organização nesse clássico aqui, eu pretendo fazer ele 100%, encarar ele no hard aqui. Como o jogo do Hércules galera, o Tarzan ele tem os níveis bem curto também. E vou estar trazendo então aí um nível por parte. Bom, a gente tem cenas do desenho aí também, do filme do Tarzan, assim como no jogo do Hércules. A gente começa aqui jogando com o Tarzan ainda quando ele é menino. Conforme a gente vai avançando no jogo, ele vai ficando adulto. Bom, eu não achei esse jogo aqui legendado, galera, em português. Simbora então galera, para a primeira missão aqui do clássico, bem-vindo à selva, welcome to the jungle. Galera, esse jogo que ficou muito bonito no emulador. Olha só mano, tá bonito demais. Bom, a gente tem no X o salto galera, no quadrado a gente tem esse ataque aqui ó. No triângulo o mesmo ataque, só que é para mais perto ó. Segurando o bolinho ele faz isso aqui, ó. Isso aqui é pra quebrar o chão, ó. E a gente pode atirar pulando também, ó. Pulando atira mais rápido, ó. Do que assim, ó. Assim ele tem um delay, ó. Bom, galera, então lá embaixo no canto esquerdo a gente tem a barra de life. Assim como em Disney Hércules, galera, a gente pode expandir a life em Tarzan também. E no canto direito embaixo, aquela folha é nosso número de créditos, né? E aqui apertando L2 ou R2, ó, a gente alterna ali os tipos de fruta, ó. Que a gente pode atirar, ó. Eu me lembro que essa daqui, ó, essa azul aqui é a mais forte que tem. Aí agora eu não sei se a vermelha ou a roxa é mais forte. Enfim, essas frutas elas gastam, né? Essa amarela aqui que é a mais fraca ou ela é infinita. Bom, vamos embora então, mano. O cacho de banana, ele cura a life, né? Ele somente cura. E tem uma outra fruta, meio roxa, que serve pra expandir a life. No jogo do Hércules, né? Era o bonequinho do Hércules que a gente pegava pra expandir a life. Aqui no Tarzan é uma fruta. Agora não sei qual fruta é. Essa aqui, ó. Deixa aí nos comentários, galera, se você sabe que tipo de fruta é essa daqui, ó. Elas servem pra expandir a life. No Tarzan já... Quando expande já cura, tá ligado? No Hércules só expandia. Tinha que pegar os Rotilei pra curar. Aqui no Tarzan, além de expandir, já cura também. O jogo aqui foi bem votado na enquete, galera. A enquete teve quase 300 votos. Aqui é checkpoint, ó. No Hércules era um pássaro que a gente pegava de checkpoint, aqui no Tarzan é uma borboleta. Comparo com Hércules, né, que são games da Disney, né, tipo, são 2 anos de diferença de desenvolvimento de um para outro. E eu tenho absoluta certeza que quem jogou Tarzan deve ter jogado Hércules também. Thank you.
Vamos por aqui agora, ó. Acho que se a gente aperta Start... É, Start a gente tem os itens pra pegar, ó. Aqui, ó, essa fruta vermelha, ó. Peguei 5. Vamos usar ela aqui, ó. Ah, vocês veem que ela desmancha e vai um monte de fragmento pequeno dela. Bom, essas frutas aqui não adianta guardar, galera, porque quando a gente começa o próximo nível, reseta tudo, tá ligado? Então tem que usar na fase mesmo. Aqui, ó. Primeira letra. Cara, tem um esquema aqui pro cara subir de novo, ó. Tem que pular bem na ponta. Aí, ó. Aí, mais expansão de life. Isso aqui parece um mamão, velho. Não sei se é um mamão. Toma, então, ó. Essa aqui é bem forte, hein. Eu lembro que a fruta azul, essa azul piscina, aqui ó, é a mais forte que tem. Esse jogo aqui eu nunca fiz ele 100%, galera. E eu também nunca zerei ele. Mas eu tinha jogado na época. Acho que eu fui até meio que a metade do jogo. Aqui ó, esses tucanos aqui largam umas sementes, parece que dão dano. Aí, ó. Uma faca. Não sei agora como é que eu uso isso. Ah, aqui, ó. No L1 agora a gente tem esse ataque, ó. Aqui o fruto. O fruto azul. Até vou usar ele aqui. Ah, esse aqui só vem um, ele não vem 5, hein. É o mais forte também, é um dano do caramba isso aqui. Agora eu me esqueci o que, que é isso aí, velho. Acho que é continue. O cara formar essa. Esse quebra-cabeça. Tirei muito perto, não causou dano. É, eu acho que depois do amarelo é esse daqui mesmo, o vermelho. Aí depois o mais forte é o roxo, e o mais forte que o roxo é esse azul aqui. Epa, esse aqui não é bom atirar muito perto, ó. Quanto mais longe atirar, melhor, ó. Ah, demorou pra atirar. Demora muito pra atirar. Por isso que eu gosto de atacar assim, ó. Porque no ar ele ataca mais rápido. Ah, essa parte aqui é da hora, ó. Cara, o hard, o cara pede uma HP meio pesada aqui, hein? Pro jogo ficou bem perto a câmera aqui, meu. Deixa eu ver o dano disso aqui. Deixa eu ver se dá um dano legal isso aqui.
Ah, tem que dar dois hits, hein? Tem que cuidar. Aí, fechou o Tarzan. Aí, fechei isso aqui também. Ok, concluído. A gente destrava um filme de galeria, se não me engano, quando a gente completa Tarzan. Agora não me lembro se a gente completar Tarzan dá um continue ou se destrava um filme de galeria. Ou se é fechando aquela foto daquele macaco no papel, ó, que dá o filme de galeria. Não me lembro agora. Well, bom, vamos salvar aqui, galera. Splendid. It's always better to save than to be sorry. Have a wonderful time in the jungle. Vamos ver aqui, galera, ó. Ah, sim, ó, é completando Tarzan, ó, que a gente destrava um clipe, ó. E agora vamos para o bônus. O cara não pode perder o fruto aqui no bônus, ó. Esse aqui expande o tempo agora, ó. Epa! Quase deu ruim ali. Mais um crédito aí, ó. Ah, esse daqui é o que faz o tempo passar. Ah, perdi o negócio, ó. Ah, deu certo, hein? Consegui concluir. Mesmo perdendo aquele fruto ali no final. É, o bônus é bom pra fazer crédito, né? Agora eu não me lembro se completando a foto daquele macaco no papel, se aquilo ali dá direito ao bônus. Eu acho que sim. Enfim, galera. Então aqui a gente tem as missões, ó. Welcome to the Jungle 100%, ó. O progresso do jogo ficou 007%. Temos Going Ape aqui, ó. The Elephant Here, There. Assim por diante. Temos bastante missões aqui, hein. No Disney Hercules a gente tinha 10, né? Que a gente tem 2, 4, 6, 8, 10, 12, acho que... Pelo que eu li ali por cima, são 13 missões. Galera, vou encerrando então aqui a parte 1 da série. Obrigado a todos e falou!